É meu novo jingle da campanha, olha que legal, ó. Abuzélio, vote no careca? Como assim? Você tá se candidatando a alguma coisa? É, você não sabe? Não. Não sabia, não? Sabe esse bairro todo aqui? Esse bairro todo de perto? Eu me candidato a prefeito todo ano. E já tô no meu 40º mandado. Mandado não, mandato. É, no meu caso é mandado mesmo, porque é minha irmã que manda em mim. Ah, é? Já que tu é mandado, vou mandar te sair daqui. Sai voado, viado! Para, menina, para. Primeiro me conta aqui uma coisa. É, o que é que esse cargo aí seu faz, assim, ah, exatamente? Faz muita coisa. Faz muita coisa. A gente recolhe imposto. Por exemplo, isso aqui é uma obra. A gente pega imposto da obra. Por exemplo, ah, isso aqui é um comércio. A gente pega imposto do comércio. Aí depois, a gente manda executar tudo. Ah, quer dizer que você é síndico da merda toda. Mas peraí, explica aqui. Se você é pago pra consertar tudo, por que que não conserta? É porque dá trabalho, né? E esse é o meu trabalho. Quando você trabalha, o que que acontece com a pessoa? A palavra trabalho já é cansativa. Aí, já tô cansado, vou ter que sentar, trabalho. Ai. Fala sério, gente do céu. Mas o meu dia é muito bom, né? Foi minha irmãzinha que escreveu. Salam aleikum. Salam aleikum. Como você está? Não precisa responder, que eu só pergunto por educação. Essa merda! Irmãzinha, você vai querer dinheiro que eu trouxe pra você? Dinheiro? Que dinheiro? Não tô sabendo de dinheiro nenhum. Eu não sei de dinheiro nenhum. Que é isso? Você tá ficando agora sem memória? É, você tá sem memória? É dinheiro que eu trouxe na minha cueca. Gente, peraí, dinheiro na cueca? Isso é esquema de corrupção, cara. Ah, você tá louca? Você tá louca? Você tá maluca? Você tá louca? Você tá pirada? Você tá louca? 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 Você tá maluca? Você tá pirada? Você tá pirada? Sim, isso aí que eu tava falando, esse da coisa de dinheiro na cueca, isso é uma coisa, um dito popular que nós tem aqui na Arábia. Nós fala assim, se você ganha uma mereca, bota na cueca. Isso é coisa do nosso antepassado, eu. Olha que loucura. E todos esses anos eu achando que era dinheiro de esquemão. Mosquito. Tem mosquito na cara dele. Ô, Nadia, fala a verdade. Você está pegando dinheiro público para o seu próprio benefício. Agora tu vê, né, comadre? Eles estão tirando dinheiro dos outros pra gastar. Ah, o quê? Safada, ladra, safada. Cala a boca. Olha o jeito que você fala com eu. Você não pode falar assim com eu. Para com essa confusão. Que saco, olha aqui. Você tem que administrar bem esse bairro. Você já viu o preço que tá as coisas? A ração, o camelódromo, que é uma fila infindável. Não vou nem falar no preço do leite e da carne, né? Porque tá pela hora da morte. Mas o que que nós pode fazer? Nós não pode fazer nada. Nós tenta fazer alguma coisa. Faz as pessoas obedecem nós, mas elas não obedecem. Nós fala, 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 elas não obedecem nós. Aí vocês devem ter algum problema, vocês. Porque quando eu falo, as pessoas me obedecem. É, mas eu obedeço sempre. Quando minha irmã fala comigo, eu obedeço. Obedece teu comandado. Olha aqui pra mim e fala a verdade. Tá desviando dinheiro público, sim. Comadre, eu estou desviando a água do oásis. Esses dias eu fui lavar meu toba lá no oásis. Não tinha água, tinha lama pra eu lavar meu toba. Não, sabe o que o vizinho falou? Que eles estão apoiando a exploração de minério nas terras dos beduínos. Isso é progresso. Nós estamos querendo fazer progresso no deserto. Nós queremos transformar o deserto em dinheiro, em euro, em dólar. E reais. Reais não. Reais. Reais não vale nada, nós não trabalhamos com dinheiro desvalorizado. Vergonha, vergonha de vocês, usando cargo público em próprio benefício. Eu vou fazer que nem eu fiz no Lebral. Eu vou se candidatar com você, síndico. Isso, faça. Não é síndico! Não é síndico! Não é síndico, prefeito! Não humilha a profissão do outro. Eu sou 40 anos prefeito que nunca trabalhei.